aqui o piloto Nielsen, tudo bom? Beleza, tudo bem. E aí, hoje como que tá? Tá correndo bastante ou só tá gerenciando? Então, mudei um pouco a vida, o perfil, né? Hoje eu tô na KTM, na verdade eu tô na Sacramento, que é uma loja da KTM, legal, como gerente. A gente tem uma equipe race também, onde eu participo como chefe de equipe e piloto, voltando aos poucos, e aqui hoje no salão. E nós temos um piloto que correu com você, é um cara que tem o maior carinho por você, o Paulo Boca, que tá andando conosco lá na trilha. Lógico, Paulinho, boa época que a gente andava junto aí. Felicidade, passa aí, Paulo, pra gente fazer uma visita e quem sabe voltar e fazer uma trilha juntos. Isso aí, nós continuamos por aqui no salão, bora! Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about... Bom, pessoal, esse ano nós temos grandes novidades aqui no salão. Começamos pela Factor 150, então, marca Factor, já reconhecida por sua economia e seu conforto, agora com motor 150 cilindradas, a configuração melhor para ter desempenho com economia de combustível. Outro lançamento importantíssimo é a icônica R1. Então, R1, moto super esportiva ícone da Yamaha. Nós estamos com a R1 e com a R1M, que é top de linha, carenagem em fibra de carbono, suspensão eletrônica, suspensão Ohlins, enfim. Toda eletrônica embarcada, uma moto totalmente renovada. A R1 é um ícone de esportividade das pistas. Além disso, nós estamos com a linha 60 anos. A Yamaha Motor Company mundialmente está comemorando 60 anos e as motos alusivas aos 60 anos vêm com um emblema alusivo a essa comemoração e a cor e grafismo amarela com de blocos pretos, assim como a minha camisa. Então, principalmente a Super Tenerê 1200. A partir de janeiro, já nas concessionárias, com essa coreografismo comemorativa para colecionador. Além disso, a R1 nova tambtambém e a YZ450 e YZ250, ou seja, motocicletas para motocross. Mas aí, sob encomenda, muito provavelmente no segundo semestre do ano que vem.